Sem Deus, eu não sou. Sem mim, Ele é. Sem Ele, eu não faço. Sem Ele, eu nem estaria de pé. Obrigado, Senhor, por tudo que tens feito em minha vida. A luta pode até ser grande, mas Deus é muito maior. Nos dias de cansaço, encontro minha força em Ti, o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Em meio ao desgaste, peço que renoves minhas energias. Convido-te a preencher meu coração com Tua paz, a reacender meu espírito cansado. És minha fonte de descanso, onde encontro alívio para a minha alma fatigada. Em Teu amor encontro o consolo e em Tua graça a esperança. Que cada palavra desta oração entre nos corações de quem a ouvi, lembrando-os do Teu poder restaurador. Que o cansaço seja substituído pela Tua energia divina e o desânimo pela Tua renovação. Confio em Ti para guiar-me através das dificuldades e para me fortalecer quando fraquejo. Em nome do Teu amado Filho Cristo Jesus, eu oro. Amém.